Sapinho, seu tongo, olha só o que você fez na nossa casa. Ué, pipoca! Mas chapinho, era pra você lembrar de desligar o micro-ondas. Olha só o que você fez! Você, você desmorou tudo! E o mais legal é que dá tempo de comer uma pipoquinha. Que gostoso! Mas onde a gente vai passar de dia, dias agora? Quem tá ligando? Alô? Alô, sim! Estamos sem casa, porque o sapinho precisava esquecer de desligar o microondas. ondas nós estávamos assistindo o filme. E aí o sapinho esqueceu de desligar o micro -ondas. E agora a nossa casa está cheia de pipoca. Não se preocupe, o quê? Mas a gente precisa de uma casa para morar. Nossa, você tem um quarto pra gente ficar aqui durante só cinco dias. O que vai demorar só cinco dias para tirar toda essa pipoca? Não, mas a gente precisa de uma casa para morar. Você tem um quarto pra gente. Você tem uma casa pra gente ficar aqui só cinco dias? Que da hora! E aí dá tempo de limpar a bagunça que eu fiz. É. Mas como? Obrigado, moço. Mas qual é o seu nome mesmo? Zeruço Craudeto? Tá bom, Zeruço Craudeto. Muito obrigado. A gente já vai lá agora. A gente já vai... Tá bom. Tchau. E agora? Onde a gente vai passar a noite? Vamos, vamos dormir numa nova casa. Que legal! Vamos lá agora mesmo. Que quarto legalzinho, né, gente? Até que é azeitado Mas como era o nome do cara que dormia aqui mesmo? Claudeto Afton, ele não, ele não falou. Só saiu e chamou de criança sorona. Tadinha. Criança Sorona Afton. Que barulho é esse? O monstreio. O Fred deu a luz. E também me contou que também estava esperando o neném nascer. Ai, ai, ai. Cadê a lanterna? Ele foi embora, Maria. Que barulho é esse? Ai, a chica, a chica, mas como? É o bom de date para pa vai, tome jeito sapo. Mas, isso é uma casa, uma casa legal, alguma coisa assim. Nossa, a data para fechar a porta tem porta nessa casa sabia? E, a, e a outra. Bonnie! Ufa! Ainda bem, escapamos! Por pouco tempo! Essa casa, eu, eu achei que era essa casa aqui era do bem. Oi! Esses monstrinhos esquisitos voltaram! Desde que eu cuido deles, Steven! Boa, não posso deixar que eles percam. Só era aqui também. Aqui também é igual na pizzaria, Zaca torta.